desafios. Oferecimento Garoto, mais prazer em sua vida. Então a igreja, quando abre as portas e alarga as suas paredes para dentro da cidade, ela passa a ser muito mais igreja no modelo de Jesus do que quando eu fecho o meu templo com portas para uma comunidade específica. E aí eu resolvi fazer um exame mais aprofundado, foi quando descobriu que tinha uma mancha na minha cabeça, e aí me encaminhou para um neuro, que aí pediu a ressonância e descobriu que tinha um tumor. Cura-me, Senhor. É o programa Desafios que está começando. Muito obrigado pela sua companhia. E já no início do nosso programa eu quero falar para você sobre a nossa viagem à Terra Santa, dia 1º de novembro. Você não pode ficar de fora. Maiores informações, os contatos estão no vídeo. Vamos parar na Itália, um city tour na cidade de Roma. Vamos conhecer o Vaticano. Se as condições estiverem seguras, nós vamos para o Egito. Se não, Jordânia. Depois Israel, Palestina e Grécia. Você não pode ficar de fora, vai ser a viagem da sua vida. Veja bem, no programa de hoje eu converso com o doutorando em teologia, professor Davi Meschiati Oliveira. Um bate-papo muito interessante sobre o verdadeiro papel da igreja, a missão da igreja na Terra. E no quadro de variedades, eu converso com Priscila Charpinel Fagundes e Alex Fagundes. Ela foi curada de câncer e você vai acompanhar essa história agora no programa Desafios. No final do programa, o videoclipe da música Cura-me com Fernanda Brum. É hora de reunir a família, o programa Desafios que está começando. Nós voltamos em instantes. O OK está aqui, pertinho de você. Aqui é tudo OK. Loja ampla, bem iluminada, refrigerada. OK também é a qualidade que você percebe em tudo. Produtos fresquinhos, selecionados e que variedade. E para completar o prazer nas compras, o OK capricha no atendimento. Posso ajudar? O preço não tem comparação. No atacado ou no varejo, é sempre o melhor. Obrigado pela preferência. OK Super Atacado. Aqui você compra mais barato. A partir desse momento eu converso com Davi Meschiati Oliveira. Ele é professor, doutorando em teologia e recém-chegado de um grande congresso na Alemanha. Davi, uma alegria recebê-lo. Igualmente, um prazer estar aqui. Davi, você que atua na área do ensino, qual a matéria que você domina, aquela que mais enche o seu coração de alegria e tem prazer de dividir com seus acadêmicos? O que me chamou para a área do magistério cristão foi justamente a teologia da missão, o que moveu a minha vida e que tem temas existenciais, o que envolve realmente a minha vida e toda a minha família está envolvida nessa disciplina. Então é mais que um ensinamento, eu quero transmitir o que eu vivo, né, a minha experiência. Mas, professor, você está fazendo parte de uma festa do programa Desafios. Estamos completando 12 anos e nós temos uma lembrança para você, que é uma caneca de porcelana com a marca de 12 anos do programa Desafios. Muito obrigado. Queria parabenizar o programa, que tem sido uma porta missionária, né? Uma fonte de onde Deus tem chegado a muitos lares. Parabenizar o programa por esses 12 anos. Eu gostaria que você explicasse o que, que significa essa missão, essa matéria que você leciona. Missão, a gente está tentando trazer uma releitura, tentando colocar a missão e aproximar a igreja da sociedade, o ser humano inserido na sociedade. Então, missão não no ponto de vista da evangelização, simplesmente, ou do evangelismo, mas missão como engajamento no mundo que o Senhor nos deu como presente para viver. Então, você como professor, você não vê missão somente como o evangelismo, como você acabou de falar, a pessoa ir para as nações não alcançadas e evangelizar. Não é só isso. O fato de eu ser um cristão, alguém comprometido com a fé em Cristo, eu já sou um missionário por estar comprometido no mundo. Então eu sou o mais missionário. Quando eu bato ponto lá no meu trabalho, no horário correto, eu dou muito mais testemunho cristão. Portanto, sou muito mais missionário nesse momento do que quando eu entrego um folheto. Então você valoriza mais o
testemunho da pessoa, o dia a dia, as atitudes dela como um cristão. Seria isso? Acho que essa é o chamado missionário de Cristo. Você abordar uma pessoa na rua, não que a gente não deva fazer isso, mas você abordar uma pessoa na rua e dizer, olha, você precisa tomar a decisão mais importante da sua vida com um desconhecido. Quer dizer, é pedir demais dessa pessoa. Vai fazer isso quem está no último estágio do desespero, quem está buscando resposta em tudo quanto é lugar. Mas a grande maioria das pessoas do mundo não estão nesse estágio. Então você precisa de um acompanhamento, ela precisa de relacionamento, ela precisa de um companheiro no trabalho, na escola, ela precisa de relacionamento sério até que a gente tenha uma oportunidade de comunicar a nossa fé em Cristo Jesus. Agora, como é que você vê a missão então, que Jesus realizou lá no início para ensinar os seus primeiros discípulos? Com aquilo que a igreja vive hoje. O próprio nome igreja é um termo secular. Eclesia é um termo ajuntamento de pessoas, uma reunião, uma associação de moradores. Quer dizer, ele não tinha ideia de criar um grupo religioso. Jesus não fez isso? Não fez isso. Não era o propósito dele. Ele foi algo para a vida. Né? Então a igreja, quando abre as portas e alarga as suas paredes para dentro da cidade, ela passa a ser muito mais igreja no modelo de Jesus do que quando eu fecho o meu templo com portas para uma comunidade específica. Então, quer dizer, na verdade, a igreja ela não deve andar paralelamente, ela tem que andar, ela tem que se envolver com a sociedade, com as pessoas. Creio que sim. A gente, normalmente, quando faz evangelismo na nossa igreja, no meu grupo, né? A gente faz evangelismo e sempre, olha, você vem para a igreja, você convida a pessoa para vir para a igreja. Então, você cria um outro mundo paralelo ao mundo que a gente está vivendo e a gente traz essas pessoas e diz, olha, a partir de hoje, a sua família são as pessoas que estão aqui. Você se reporta a eles agora, esse é o seu mundo. E quer dizer, esse tipo de monastério, esse tipo de vida monástica, esse tipo de vida em cavernas, ele não condiz com o espírito que Cristo esperava da sua igreja, que fossem pessoas inseridas no mundo capazes de ser sal. Ninguém pega o sal, Jesus vai dizer, e coloca lá no saleiro. Você pega o sal e coloca, espalha para que ele dê vida, dê sabor, para que ele possa ser degustado. Então, ou seja, na sua visão, a igreja ela tem que estar envolvida em todas as áreas, em todos os segmentos da sociedade, fazendo a diferença no meio das pessoas, no mundo. Em todas as áreas. Então, não somente tirar as pessoas do mundo. Exatamente. Ela teria que transformar a pessoa onde ela está. Porque fazer uma pessoa ser um bom cristão dentro da igreja, isso é relativamente fácil. Mas uma pessoa ser consciente e honesta e vencer os desafios desse mundo lá do lado de fora, porque a gente tem que preparar as pessoas para viver no ambiente da política, na área social, na área econômica, na área científica. Então, boa parte dos nossos jovens foram privados de ir para a universidade, porque, olha, lá eles vão mudar a sua cabeça. A gente não se preocupou em formar cientistas para que pudessem ter uma outra alternativa. Não, a gente eliminou esse caminho para a ciência, e isso é um problema. A igreja deveria estar formando pensadores. Nós tivemos um exemplo aí, Karl Marx, por exemplo. Ele foi um grande economista, filósofo, e ele frequentou a escola dominical quando criança. Quer dizer, os pais deles eram pastores evangélicos. E esse moço se desiludiu tanto com a fé que se tornou um ateu, um dos maiores contestadores da fé cristã no mundo e tem sido usado para argumentos contra a fé cristã. Mas ele, no começo, frequentou a escola dominical, era uma pessoa que tinha a Bíblia no travesseiro para dormir. Mas o que aconteceu? A igreja do seu tempo não foi capaz de ser uma proposta convincente, não foi uma capaz de juntar ideias e mostrar... Não trouxe uma proposta correta. Não trouxe. Não conseguiu captar. E a gente está perdendo mais Karl Marx da vida, a gente está perdendo grandes cientistas sociais, estamos perdendo economistas, estamos perdendo filósofos, estamos perdendo pessoas porque a gente abriu mão, não porque eles não querem, nós abrimos mão de também atuar nessas áreas. Então há uma necessidade da igreja ter uma visão mais abrangente até sobre o tema missão. Eu acho que tem que fazer uma leitura nova de missão, né? Não pensar, não restringir missão ao evangelismo, porque aí ela perde a força. Mas uma coisa é fato, Davi, você como professor e está aí doutorando em teologia, você ama missões e o programa Desafios está aqui inclusive como um instrumento de missões, né, para falarmos desse amor de Deus, desse Jesus, para esta sociedade, que agora tem muitas pessoas, inclusive, carentes, pessoas sofrendo, necessitando deste amor. Eu gostaria que a gente fechasse esse bate-papo. Como é que esse telespectador ele pode conhecer esse amor de Deus? E mesmo aonde ele está, ele ali ser uma testemunha viva desse Cristo? Eu queria trazer uma ilustração que também ouvi e mexeu muito comigo.
que dizia o seguinte, tinha um juiz e tinha uma pessoa que havia sido condenada por esse mesmo juiz e os dois estavam na mesma igreja para participar da ceia. Quer dizer, anos atrás aquele juiz foi quem deu a sentença, aquela pessoa passou vários anos na cadeia e daí a pouco o pastor que está ministrando a ceia, ele olhou e os dois estão um do lado do outro no banco da frente. E aí quando terminou aquele momento de ceia, no lado de fora o pastor então começou a caminhar ao lado do juiz e falou, que coisa maravilhosa, como a graça de Deus é. Você reparou quem estava do seu lado? E o juiz disse, exatamente, o que a graça de Deus não é? Isso é maravilhoso. E o juiz então perguntou, mas você está falando de quem? Ele falou, estou falando do moço, que era um maleante, que teve uma vida desregrada. Ele falou, não, eu estou falando de mim. E o pastor então não entendeu, mas o que você está falando? Ele falou, não, a sociedade percebe muito claramente que o assaltante, que o homicida, precisa de Deus. E todo mundo sabe disso, inclusive ele. Um dia ele vai cair na real. Ele falou, mas eu era um juiz, eu era uma pessoa que me tinha como pessoa correta, nunca senti necessidade de um Deus, nunca senti falta disso. Quando a graça de Deus chegou em mim e me fez depender de Deus, foi um milagre muito maior do que na vida daquele moço. Então ele fala, olha, a graça de Deus, ela é para todos, não é para um grupo, não é para quem está desesperado ou para quem está no fundo do poço. A graça de Deus é para todos nós. E quando a gente sente essa graça, isso muda a nossa vida completamente. Professor Meschiati, quero agradecer por ter atendido o nosso convite. Um prazer. Por esse bate-papo aqui, a gente tentando esclarecer um pouco mais para essa sociedade, da beleza do que é a igreja, do cristianismo, né? Genuíno que o Senhor Jesus deixou para nós. E estamos aí lutando para tentar viver, aplicar no nosso dia a dia mesmo e ainda dividir com aquelas pessoas que gostariam de ter essa graça, esse amor de Deus. Prazer. Muito obrigado pelo convite. Hoje nosso bate-papo com o professor Davi Meschiati Oliveira, doutorando em teologia, professor, 5 anos de Bolívia, recém-chegado da Alemanha, e hoje com a proposta da gente esclarecer um pouco mais sobre esse tema, missão, que é muito mais abrangente, podemos viver, praticar isso no nosso dia a dia, no nosso local de trabalho, onde você estuda, com o seu vizinho, com a sua comunidade. A igreja, um ambiente terapêutico, sabe? Mas precisamos viver Cristo 24 horas por dia. Eu gostaria de apresentar esse Jesus para você e para sua família. Toda quinta às 19h30 ou no domingo às 19h. O endereço está no vídeo. A nossa comunidade, a nossa igreja fica na Ilha de Santa Maria, atrás da Citroën. Desafios, volta já. Buscando o melhor da informática para a sua empresa? Consultoria, suporte técnico e soluções corporativas para garantir agilidade, disponibilidade e segurança dos dados para a sua empresa. Multiconecta. Nestes 12 anos do programa Desafios, nós sempre procuramos trazer pessoas que tiveram uma experiência profunda com Deus. E no bate-papo de hoje no quadro Variedades, ela que foi curada de câncer. Eu converso com Priscila Charpinel Fagundes e Alex Fagundes, seu esposo. Priscila, uma alegria receber você. O prazer é todo meu. Fagundes, posso chamar de Fagundes? Pode chamar de Fagundes. Né? Você é designer gráfico, é isso, Fagundes? Isso, trabalho com comunicação. E a Priscila, professora de educação física. Isso, educação física e dança. No início do programa, eu quero já presentear vocês com uma caneca, 12 anos do programa Desafios. Curtirem juntos esse inverno agora, tomando um chazinho juntos. Com certeza. Tá certo? Muito obrigado. Um presente para vocês, uma lembrança dos nossos 12 anos. Muito obrigado. Mas vamos direto ao assunto. Priscila, como foi essa história de um tumor que você, o câncer que você teve, e foi na cabeça? Muito tempo sentindo dor de cabeça, mas os médicos sempre diagnosticando enxaquecas, né? E um dia eu senti essa dor foi piorando, né? A vista foi ficando turva. E aí eu resolvi fazer um exame mais aprofundado. Foi quando descobriu que tinha uma mancha na minha cabeça. E aí me encaminhou para um neuro, que aí pediu a ressonância e descobriu que tinha um tumor. E já identificava se era benigno, maligno? Tumor só identifica depois que você tira, faz uma biópsia dele e aí consegue identificar. Então, até então, a gente achava que podia ser algo mais simples. Era abrir a cabeça, tirar e pronto.
E você teve a cabeça aberta? Foi, do lado, meu lado direito, eu fiz a cirurgia, o médico cortou, abriu, tirou, aí tiveram várias complicações, né, meu cérebro inchou muito. Então, mas aí você fez o tratamento e depois disso o tumor sumiu? Fiz a radioterapia, né, 30 sessões de rádio, né, com a intenção que, quando ele fez a cirurgia, ele não pôde tirar totalmente, teve que deixar um pouco, porque comprometeria meu lado esquerdo, né, do corpo. Então ele deixou. Aí eu fiz a radioterapia e precisaria fazer um exame pós-tratamento para saber como estaria. Então poderia ter crescido, poderia ter espalhado, ou poderia, aquele restinho poderia estar ainda. Quando ele fez o exame, não tinha nada, estava tudo, foi tudo muito bem recuperado, tudo alinhado, centralizado. E é, não tinha tumor mais. Quer dizer que aquele, ele tirou, mas deixou uma parte, deixou do tumor. E depois, quando ele fez o exame novamente, não tinha mais nada? Não tinha. Tinha ficado uma lesãozinha, que pode ser uma necrose até da própria radioterapia, né? A radiação faz com os tecidos, né? Esse milagre, a proposta de trazer vocês, inclusive na nossa festa dos 12 anos do programa Desafios, é exatamente mostrar para esta sociedade da importância deles terem esse Deus que vocês professam. Vocês, inclusive, dançam, né? É o que? Street dance? Dança de rua, né? Isso. Essa proposta de levar Deus para as pessoas é exatamente porque vocês... Aqui é um milagre. Porque ela é real. É real. É real. Né? Tinha que haver algo de milagre para acontecer. Porque o médico chamou eu e a mãe dela e explicou, assim, infelizmente... Aconteceu o que a gente não esperava. Infelizmente, a lesão foi muito grande e o cérebro comanda o corpo. Então, e a gente tem medo até de acontecer uma morte cerebral, que ela chegou muito perto. Que a pressão intracraniana da gente varia entre 0 e 20. 0 é o mínimo, 20 é o máximo. Então, o nosso normal é entre 8 e 12. Né? Ela chegou a 42. O dobro da capacidade que se considera risco. Então... Chega um momento que não dá mais, a medicina já não alcança e a situação só pode ser revertida por um milagre de Deus, uma ação da mão de Jesus nas coisas. E foi onde eu entreguei a situação para Deus. Eu falei assim: Senhor, ela foi a esposa que o Senhor me deu. Há muita coisa para acontecer ainda. Então eu acredito nas promessas do Senhor, eu acredito na palavra do Senhor. Então eu vou fazer prova disso. E foi quando a gente obteve a graça. Né, Deus começou a restaurar tudo. E foi acontecendo um milagre por dia. Ela começou a abrir o olho, mas não enxergava. Um dia depois ela começou a enxergar, mas sem foco. Depois ela começou a ter foco, me acompanhava pelo quarto. Onde eu ia, o olho dela me acompanhava, mas não mexia um braço. E foi voltando a cada dia, um milagre por dia acontecendo. Então, tudo é da vontade de Deus. E basta a gente provar delas para saber a alegria de ter isso. E essas informações, assim, é legal você falar, porque... mostra exatamente o poder de Deus de mudar aquilo que o homem diz que não tem jeito. É verdade. Não é? E às vezes o nosso telespectador pensa que o problema dele não tem jeito. E trazer vocês aqui é mostrar que através de Deus pode ter jeito. Não é? E a gente acredita que não é que a medicina está errada. Não é que os médicos estão errados. De jeito nenhum, pelo contrário. Não, é Deus que muda a verdade mesmo. Então, para as pessoas que estão assistindo a gente agora... Se o seu diagnóstico é A, B ou C, não depende, Deus é o mesmo. Não há diferenças para isso. Pode ser um câncer, pode ser uma dor de cabeça, pode ser um... Então o que fez assim, a diferença na vida de vocês também foi essa fé em Jesus Cristo, né? Essa comunhão, né, com Deus. Sem dúvida, acreditar que o tempo inteiro Ele esteve no controle. Eu tive momentos de fraqueza, de medo, de angústia, de achar que talvez... de querer duvidar. Mas aí quando a gente começa a lembrar, quando Deus ia falando, sabe, que Ele não era homem, Deus não mente, Deus promete, Ele cumpre, Ele não pode parar as promessas dEle no meio do caminho. Eu ficava pensando nessas coisas e isso me fortalecia. E Deus falando tanto que Ele queria levantar a nossa vida para poder estar enchendo o coração das pessoas de fé e esperança também nesse Deus, que pode tocar, que toca e muda a história das pessoas. Mas para isso as pessoas precisam ter um compromisso com Deus, né? Com certeza. Porque não é uma moeda de troca, mas existe um compromisso. É uma aliança de Deus. É uma Deus aliança. Com a gente, né? Não é um investimento, não é um comércio. É um compromisso, é uma vida.
E é a demonstração do amor de Deus, né? Com certeza. Priscila e Fagundes, quero agradecer por vocês terem atendido o nosso convite. Fico feliz aí com mais essa experiência, esse milagre, né, de Deus na vida de vocês. As portas do programa Desafios estarão sempre abertas. E parabéns aí agora, uma nova história na vida de vocês. Amém, né? Nova história. A gente agradece a oportunidade também. E agora vocês sabem que vocês têm um novo ministério, testemunhar esse milagre por Amém. Onde vocês estiverem caminhando aí. Amém. Né? Bom, no programa de hoje, esse bate-papo muito simples, mas para mostrar para você o poder de Deus de curar. Priscila está aqui, curada de um tumor no cérebro, sem nenhuma sequela, ou seja, Deus não faz nada pelas metades. Fez a obra completa e quer fazer o mesmo na sua vida. Eu gostaria de apresentar este Jesus, sabe, esse Deus que ama as pessoas. Toda quinta às 19h30 ou no domingo às 19h, na Ilha de Santa Maria, o endereço está no vídeo, atrás da Citroën, venha, traga toda a família e deixa Deus, deixa Jesus impactar, realizar um milagre na sua vida. Desafios, volta já. 2 igual a 1 Brasil apresenta 19º Encontro Nacional Casados para Sempre, um ano e paz para toda a vida, geração sem igual. Dias 15, 16 e 17 de julho no Sesc em Aracruz. Ministração Gustavo e Rosemary, Jessé e Sueli e Pastor João Brito. Louvor, espaço para jovens e adolescentes e muito mais para toda a família. Faça já a inscrição de sua família. 11 27 70 67 70 ou pelo site www.2iguala1brasil.com.br. Falar do programa Desafios é um privilégio para nós, principalmente porque a gente acompanha há 12 anos esse ministério que ele tem, esse privilégio que ele tem de todo final de semana trazer para nós, para a comunidade, trazer para os telespectadores da TV Tribuna, do SBT, em todo o estado do Espírito Santo, palavras de força, palavras de profecia, palavras de salvação e palavras que só fazem bem e que, com certeza, nesses 12 anos, colheram muitos frutos e transformaram muitas vidas. Anote aí na sua agenda, nos dias 9 e 10 de julho, na IAD Desafios vai acontecer o Congresso Desafio Jovem, com a participação especial da banda Hebron Ministério de Louvor, de Cachoeira Itapemirim. Quando a noite fria cair sobre mim, larará, e num deserto eu me encontrar, me vi cercado por egípcios e por faraó, oh, sendo impedido de prosseguir. A música deles está fazendo sucesso em vários estados. Eu estou falando do Ministério de Louvor Hebron. Dias 9 e 10 de julho, na IAD Desafios. O endereço está no vídeo. A igreja fica na Ilha de Santa Maria, atrás da Citroën. É um trabalho para jovens e adolescentes. Venha, traga sua comunidade, traga os pais também. Não fique de fora dessa grande festa com os nossos jovens. Agora eu tenho uma notícia boa para você. Boa não, ótima. Principalmente para você que está preocupado com a sua saúde e quer fazer algo diferente. Está chegando mais uma vez a corrida mais gostosa do Brasil. É a 22ª 10 Milhas Garoto. Dá só uma olhada no que o Bernardo está preparando. 16 quilômetros de pura adrenalina e superação. É maravilhoso participar da corrida das 10 Milhas Garoto. Eu me sinto realizado. Dá trabalho, mas é feito com amor, carinho e dedicação. Além de mais gostosa, é a prova mais bonita do Brasil. Pois é, gente, o Bernardo disse tudo, então não perca tempo. Participe dessa festa e supere seus limites. Inscreva-se no site www.garoto.com.br até o dia 8 de julho. A prova é no dia 7 de agosto, com largada na Praia de Camburi,
passando pela Terceira Ponte e chegada na fábrica da Chocolates Garoto. Não deixe de participar da corrida mais gostosa do Brasil e boa corrida para você! Mais uma vez eu quero convidá-lo, não fique de fora da nossa viagem à Terra Santa. Maiores informações, os contatos estão no vídeo, vai ser a viagem da sua vida. Você fica agora com o videoclipe da música Cura-me, com Fernanda Brum. Você acompanhou o depoimento da Priscila. Deus curou ela de câncer, pode fazer o mesmo por você. Muito obrigado pela sua companhia. Tenha um ótimo final de semana com toda a família e até o próximo programa, se Deus quiser. Tanta amargura esconde o medo de não acertar. Sonhos coloridos destruí, que eu não quero mais lembrar. Não vou mais chorar, foi o que decidi. Não vou mais sofrer, pra quê viver assim? Com imagens da infância comecei a chorar. Caí na caixa das lembranças, lembrei do teu olhar. Enchi meus olhos de esperança, comecei a cantar. Entrei de vez naquela dança pra nunca mais voltar. Desafio.